Opa! Entrou aqui. Entrou aqui no jiguinho. Oh, ó, que azulão bom, cara. Entrou no jiguinho MS, ó. Samuca do céu, o tamanho da nave. Ô, carretilha frita. Ó, tá ligado aqui. Ô, rapaz do céu, olha que azulão máquina. Jiguinho da MS Fishing do meu amigo Marcinho. Você é louco. Ó, rapaz, ô, bichão bonito. Garoto, vem cá. Vem cá no papai. Tá no passaguá, meu garoto. Rapaz, começou o dia bem, moço. Vem cá pra te mostrar pra vocês, pro pessoal aqui. Olha lá. Olha só. Opa, calma aí, rapaz. Calma aí. Olha lá. MS Fishing na boca dos azuis. Máquina aí, Marcinho, ó. Rapaz. Vamos tirar aqui. Olha lá. Tirar aqui o jiguinho. Jig bolinha, viu, pessoal? Ó. Jig bolinha da MS Fishing do nosso amigo Marcinho. Ó. Máquina, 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 máquina. Você tá doido. Vou medir o bicho aqui. Vamos lá pra medição. Tirar umas fotos dele. Fazer a soltura desse garoto. Máquina demais, olha lá. Você tá louco. Você tá doido, você tá doido. Máquina. Moçada, mais uma mediçãozinha aqui, ó. Ó. Boca fechadinha. Rabo reto, palmada 45. Ó. Beleza. 45. Não rego, depois eu pego você. Ô, bichão, saiu bonito. Ó, saiu top.